Vamos iniciar então. Bem, primeiramente para fazer controle de caixa, as movimentações financeiras de caixa e banco tem um registro financeiro mais detalhado possível. Primeiro você precisa fazer um controle ou ter as suas contas, né, bem organizadas. Então, a movimentação de caixa, o controle financeiro, a gestão de caixa começa no plano de contas, centro de custo, contas. No menu tabelas do Plus você consegue fazer novos cadastros desse plano de contas. Já nos, no, nas versões standards ou na versão simples do Quimotor você não consegue fazer novos cadastros. Você precisa utilizar as contas que vieram no sistema. Então na versão Plus você vai lá no financeiro, movimentação de caixa e banco. Na versão simples do sistema você precisa apertar o botão caixa e aí você consegue acessar a movimentação de caixa e banco. As movimentações financeiras são feitas da mesma forma, né? Para todas as versões do sistema. Você precisa gerar uma nova movimentação, escolher de qual banco ou qual banco que será gerado esse valor nessa né? entrada ou saída do valor, colocar a data, as datas de lançamento. Mas vamos do princípio. Então, como eu tinha falado, primeiramente você tem que ter o controle ou o cadastro né? de todas as contas que você pretende utilizar na sua empresa. O que seriam as contas, então? As contas são as. As pastas, vamos dizer assim, onde você coloca os valores de entrada e saída, como na empresa, na sua oficina. Se você precisa pegar um boleto que você precisa efetuar o pagamento durante a semana, ou que você fez um acordo financeiro com a Autopeças que você vai efetuar o pagamento na semana que vem, então você precisa desse valezinho, desse ticket ou desse boleto que vai te dar um lembrete, né? No Workmotor, por exemplo, contas a, a pagar, ele te gera um lembrete quando você abre o sistema no diário do Work motor Ou você vai precisar tirar um relatório de contas a pagar. Tudo isso é administrado pelo plano de contas. Então, cada conta você tem como se fosse uma pastinha para você fazer a organização da sua entrada e da sua saída de dinheiro, né? Dos seus valores de entrada e saída. Por exemplo. Se você quer controlar o seu cigarro, quanto que você gasta com o cigarro por mês? Porque a empresa é o seu ganha-pão. Então você tira da sua empresa, do seu prolabório, do seu faturamento, o valor para comprar seu cigarrinho. Né? Então já vem por padrão no sistema 125 contas. As entradas, o saldo inicial. É, plano de contas de compra de pão, por exemplo, se eu escrever pão aqui já vem, ó, pão para o café da manhã. Então as contas disponível, disponíveis em qualquer uma das versões do sistema, já vem por padrão esse plano de contas que eu estou utilizando aqui e já tem praticamente tudo que você precisa para gerir o financeiro da sua empresa. Em todas as versões você consegue fazer essa gestão. Então, é a conta que vai fazer a entrada e a saída do valor. Aqui, por exemplo, como saldo inicial, tem um sinal de positivo na frente para eu entender, para eu perceber que é a entrada do valor. Porém, o que vai dar a entrada ou a saída do dinheiro é esse débito sim ou não. Né? Então, débito não quer dizer que o valor é positivo, a entrada do valor né? na, na minha empresa é positiva, não é negativa. Débito sim é negativo. Eu ainda consigo colocar se é fixa ou variável a movimentação financeira dessa conta, limitar o valor, e eu quero que o sistema me avise quando atingir, por exemplo, 80% ou 90% do valor utilizado. Conforme eu vou lançando no contas a pagar ou receber, ou nas movimentações de caixa e banco, que é o que a gente vai ver hoje, ele vai me informando se eu estou dentro do limite utilizado ou se eu já passei o limite utilizado. E aí vamos lá, vamos começar a fazer as movimentações. Eu vou utilizar o botão caixa aqui, ó, para como informei, né, todas as versões você vai ter a movimentação caixa banco, porém cada versão tem uma, um caminho diferente. As versões standard e a versão plus, por exemplo, tem um atalho no movimentação, no financeiro, né, movimentação caixa banco pelo financeiro. E na Workmotor comum, Workmotor simples, eu teria que apertar o botão caixa. Então eu vou utilizar o botão caixa, que aí qualquer versão que você estiver utilizando, você vai conseguir fazer o mesmo passo a passo. Para eu saber primeiro o que eu tenho hoje na minha empresa, vou tirar um relatório de fechamento de caixa. Quero ver a gaveta, né? O que, que eu tenho na minha gaveta hoje? Vou escolher movimentações de caixa banco e vou confirmar na tela. Hoje provavelmente não tenho nada, ó, tá zerado. Né? O total de inicialização tá zerado. Meu caixa. Se eu considerar o saldo do dia anterior, ele vai trazer se eu tinha dinheiro ontem. Então, ontem também não tinha, estava zerado minha gaveta, né? não tenho valor nenhum na minha empresa. E eu quero abrir o caixa. Quero colocar o saldo inicial, quero colocar o valor que eu vou começar hoje na minha empresa. Então, eu vou apertar o botãozinho caixa, movimentação de caixa, e aí eu vou gerar uma nova movimentação. Apertando o botãozinho, ele gera a número 7 para mim. É na gaveta mesmo que eu quero colocar o valor. Não tem número de documento bancário porque eu não retirei, né? não fiz um saque na agência bancária para fazer o depósito na gaveta. Eu já tinha esse valor na minha carteira, vamos dizer assim. Qual a data do lançamento? Hoje e a data de baixa. A data de baixa indica quando eu estou lançando esse valor na minha, na minha empresa, né? na, meu, na minha gaveta. 26 do 10, vamos colocar 250 reais. Então eu estou adicionando 250 reais na caixa registradora, não é uma transferência que eu estou fazendo ao plano de contas aí. Qual é o plano de contas que eu vou utilizar para fazer a entrada desse valor? Eu vou apertar lupinha e vou procurar algo referente à entrada Olha lá, entrada no caixa, entrada no banco ou algo relacionado a saldo, que é o saldo inicial que eu estou fazendo, né? abertura de caixa. Vamos utilizar esse plano de contas aqui então de saldo inicial, o histórico. É o que vai aparecer para mim no fechamento de caixa quando eu for tirar um relatório do fechamento de caixa, né? Então, saldo inicial, caixa, gaveta. Vou confirmar. Agora eu vou tirar um relatóriozinho novamente do fechamento de caixa. Não leve o nome fechamento de caixa ao pé da letra. Porque o fechamento de caixa era feito quando era utilizado aquela impressora lacrada, né? A impressora fiscal lacrada, você tinha, você era obrigado a abrir e fechar o caixa todos os dias. Abrir na parte da manhã e fechar na parte da tarde. Tirar a leitura da impressora e mandar para contabilidade. Então ficou o nome fechamento de caixa porque realmente você tinha o um botãozinho aqui antes para tirar a leitura da impressora, finalizar o dia, tá? Então esse fechamento de caixa aqui hoje ele é utilizado mais para você tirar um relatório, um resumo diário. Então nós não fechamos o caixa por aqui. Nós só vamos ver como está a gaveta hoje. Então eu vou escolher movimentação de caixa banco e pesquisa por data de baixa. Vamos considerar o saldo do dia anterior porque se ele trouxer alguma coisa, né, eu já tinha dinheiro lá. Então como eu falei, ó, novamente, né, saldo inicial caixa registradora finalização do dia anterior, zero. Então ontem eu não tinha dinheiro nenhum na gaveta, e aí eu fiz o lançamento de 250. Então eu abri o caixa com R$ reais. Agora eu preciso lançar o pagamento a compra do pão. Fiz a compra do pão hoje para tomar o café de manhã, então botãozinho caixa, movimentação de caixa, nova movimentação da gaveta que eu preciso tirar então o valor do pão valor vamos lá colocar 15 reais vai vamos supor que eu comprei frios pãozinho né então comprei um pouquinho mais de coisa ali transferência novamente não plano de conta, vou dar um F4 vamos escolher lá o pão pão café da manhã então compra de pão se eu tirar um relatório agora novamente de fechamento de caixa né o relatório ali do Demonstrativo do caixa, fechamento de caixa, gaveta, vou escolher os três primeiros e pesquisa por data de baixo e considerar o saldo do dia anterior na tela. Então eu fiz a abertura do meu caixa, né? Eu iniciei o saldo com 250, fiz a entrada e depois eu comprei o pãozinho 15 reais. Agora meu caixa tem 235, então tá funcionando. Vamos supor que eu tive que pagar um frete. Vou lá no botão Caixa novamente. Movimentação de Caixa Banco. Nova movimentação. Gaveta. Baixado em hoje. Paguei lá R$12,00 de frete. Plano de contas, F4. Vamos procurar o frete para ver se tem essa conta. Tem fretes. Então, pagamento. Motoboy. Que é o que eu quero que apareça no meu relatório de fechamento de caixa. Né? vou fechar aqui a movimentação fechamento de caixa os três primeiros pesquisa por data de baixo e considere o saldo do dia anterior confirmar na tela então agora eu tenho 223 abri a gaveta, a gaveta com 250 comprei pão paguei motoboy saiu 27 no valor total Vamos simular que eu fiz uma venda então vou lá no orçamento vamos supor né nova venda. Fábio está fazendo uma venda aqui para o consumidor Balcão Frente Loja. Vou procurar um cliente aqui. Juvenal. Então, o Fábio está fazendo uma venda para o Juvenal. Mão de obra. Vamos falar que foi feita ali uma troca de junta de cabeçote. Troca de junta de cabeçote. Tô cobrando R$ 380. Reais pela troca, né? Só mão de obra. Abrir e fechar o cabeçote, trocar junta. Vou para a condição de pagamento. Poderia colocar um produto lá também na venda? Vamos fazer direitinho, né? Vou colocar um produto na venda. Um produto, junta, do cabeçote. Vamos falar que o jogo de junta ou a junta que eu troquei do cabeçote ali foi no valor de 190 reais. Estou cobrando R$190,00, né? Para eu tirar um relatório financeiro depois de vendas e saber exatamente o lucro que eu tive no produto e na mão de obra, eu vou mais para frente e coloco o custo do produto e o custo da mão de obra, né? Então, ó, a junta do cabeçote, eu posso falar que eu paguei 70 reais na junta. Fiz a venda por 190 e paguei 70 reais na junta. Então, depois eu consigo tirar um relatório. Que ele vai trazer exatamente qual foi o lucro que eu tive com a venda dessa mercadoria. Então os itens estão aprovados. Se eu quiser dar o desconto, eu aperto o botãozinho desconto. Vou para a condição de pagamento. Vou falar que ele vai me pagar à vista, R$ Ou melhor ainda, vou falar parcial. Vou falar que ele vai me dar uma entrada. Vai me dar uma entrada de R$ em dinheiro. Vou dar um Enter, ele gera o troco lá embaixo. Os 15 reais da diferença vou apertar o rateia, jogou para a segunda parcela. Então, os 270 reais em dinheiro. Se eu apertar o dedo do teclado, ele joga direto a letra, né? O inicial, dinheiro. Por isso que eu apertei o D ele já apareceu o dinheiro ali do nada, como mágica, né? Então, se eu apertar o B, ele vai colocar boleto. Se eu apertar o D, dinheiro. Mais fácil. CX então está indo para gaveta. Se eu não lembro o código, aperto F4 ele traz quais bancos eu tenho. Então tenho caixa registrador Itaú e Banco do Brasil. O dinheiro vai para a gaveta e vamos simular um PIX. Só que o PIX ele está efetuando o pagamento hoje também. Então 26 do 10, 270 e dinheiro. Eu estou dividindo em duas formas diferentes de recebimento já no fechamento do caixa aqui, né? No fechamento da venda. Vamos falar que o Pix foi para o Itaú. Então, 270 dinheiro na gaveta, 300 reais, Pix, Itaú, gera o título e sai. Foram gerados os títulos no meu sistema, são os títulos 8 e 9, vou dar um OK, vou sair. Vamos ver o contas a receber para ver se caiu direitinho, né? Se está tudo OK, olha lá, ó. Pix recebido, Itaú, e 270 recebido, caixa registradora em dinheiro, né? Vamos ver então o fechamento de caixa, como é que ficou minha gaveta hoje. Vou escolher os três primeiros. Pesquisa por data de baixa. Considero o saldo do dia anterior e vou confirmar. Na tela, eu tenho lá então o saldo inicial 250. Fez uma venda e recebi 270 em dinheiro do Juvenal. Né? A venda e o cliente, o título, tudo certinho. Fiz ali saídas, compra de pão pagamento do motoboy, R$ reais. então eu tenho na gaveta em dinheiro já. E se eu tivesse que ou tivesse feito ou tivesse efetuado mais alguma, alguma venda valor e dei troco na gaveta. Vamos supor que eu vamos simular um troco ali, então, orçamento, nova venda. É o Fábio que está fazendo então mais uma venda. Vamos colocar ó, ali a Genoveva o Fábio está fazendo uma venda, uma mão de obra para a Genoveva. Vamos colocar um alinhamento. Vai. Alinhamento dianteiro. Vou falar que eu cobrei 45 reais pelo alinhamento. E aí eu vou para a condição de pagamento e vou receber a vista. Só que a Genoveva tem 50 reais, ela não tem R$ trocado e ela me deu uma nota de 50, né? Os R$ reais em dinheiro vai para gaveta. Vou apertar a tecla D no teclado, ele já joga o dinheiro. E já está indo para a gaveta, então está certo aqui, né? O fechamento financeiro lançamento. E aí ele vai me dar a opção de troco ou crédito na hora que eu for fazer o fechamento dessa venda. Vou clicar em gerar título e sair. Ele me dá a opção: valor pago maior do que o total vendido. Deseja gerar título? Então os cinco reais. O que, que ele vai me avisar? Se eu clicar em sim. Ele me dá a opção do troco ou crédito. O troco movimenta a caixa de forma automática. Vai tirar R$ reais da gaveta. E o crédito, R$ 5,00, vai para o cliente, vai para a Genoveva. Vai ficar lá no cadastro da Genoveva. Para quando ela vier novamente na empresa, vai aparecer o crédito disponível ali. Somaria os R$ reais então, no cadastro dela. Ficaria R$ de crédito disponível. Vou gerar o troco. Porque, como a gente está fazendo movimentação de caixa, né? Financeiro de caixa. Vamos ver como é que ficou minha gaveta agora. Então, agora com esse troco. Pesquisa por data de baixa, considero o saldo do dia anterior. Vou confirmar na tela. Agora eu dei o troco da venda, né? R$ 5,00. Então, eu tenho certinho o recebimento da Genoveva, o recebimento do Juvenal, 320 total de entrada por venda já tinha 250, fiz as saídas no total de 32 reais e o saldo do período foi 538 reais. Eu tenho agora na gaveta desses 538 se eu tiver que pagar mais alguém eu faço mais algum pagamento ou se não eu posso transferir esse valor para o Itaú. Então vamos supor que eu queira fazer uma sangria. Total, parcial, pode ser no final do dia, pode ser no meio do dia, não importa. A qualquer momento você pode apertar o botãozinho caixa, clicar em movimentação de caixa, gerar uma nova movimentação. Então eu vou retirar da gaveta, deixa a gaveta quietinha ali. Tenho 538, eu vou retirar da gaveta 400 reais. Transferência sim. Então, agora eu estou retirando R$ 400 reais da gaveta. Qual o plano de contas que vai tirar esse valor da gaveta? Vou dar um F4 aqui e vou escolher o plano de contas de transferência que seja negativo. Então, vou apertar o F5, atualizar, ele traz as transferências que eu tenho. Ó. Então, eu tenho transferência de caixa e transferência de banco. Vou escolher transferência de caixa negativo para tirar os R$ 400 reais da gaveta. Então eu vou fazer aqui uma sangria da caixa pro Itaú, né? Estou tirando dinheiro de um lugar e mandando para outro. Vou apertar o confirmar. O que, é que ele vai fazer? Como eu escolhi transferência sim, ele vai abrir uma nova janela. Nessa nova janela, eu vou informar, vou direcionar para qual banco vão os 400 reais. Vai os 400 reais. Vou confirmar. Confirmar a transferência, sim. E aí eu tenho que escolher primeiro o banco e depois o plano de contas. Eu não posso escolher o plano de contas. Não posso deixar o plano de contas aqui negativo. Se eu deixar negativo, ele vai tirar então 400 da gaveta lá atrás, né, 400 reais da gaveta. E vai tirar também para 13o salário R$ 400 reais do Itaú. Então eu tenho que escolher alguma coisa que seja entrada. O que, que eu vou fazer? Vou apertar a tecla E no teclado, ele vai direto para a minha ordem alfabética, né? Energia e entrada. Entrada banco. É isso que eu vou escolher para fazer a entrada dos R$ 400 reais do Itaú. Então eu vou confirmar. Lá atrás eu estou fazendo a retirada da gaveta e aqui estou fazendo a entrada no banco Itaú. Como eu retirei R$ reais? tem que ficar 138, né? Tem que ficar o restante ali. Eu posso fazer então uma sangria parcial, deixar esse valor para o dia seguinte. Vamos lá, escolher os três primeiros. Pesquisa por data de baixa, considera o saldo do dia, do dia anterior. Vou confirmar na tela. Ficou então R$ 138,00. Esses R$ 138 reais tem que aparecer lá em cima, né? na abertura da, do dia seguinte. O saldo, a finalização do dia anterior, esses R$ 38,00 amanhã tem que aparecer lá em cima. Iniciei com 250, fiz as vendas, retirei lá os valores: 15 para o pão, 12 para o motoboy, 5 troco da venda. Né? Como eu recebi 50, tirei 5 do troco, ficou 45, então bate né, o valor financeiro. No total de retiradas, deu 432, no total de entrada, deu 570, fechamento final, 138. Agora eu quero ver o Itaú como é que está hoje. Então eu vou escolher o Itaú. Vou confirmar na tela. O Itaú não tinha saldo também no dia anterior. Só que eu fiz uma entrada de R$ 400 reais no Itaú e ainda tenho o Pix do Juvenal. Então, de movimentações hoje no Itaú foram R$ 700 reais de entrada, valor financeiro, né? Se eu precisar pagar alguma conta no Itaú, eu posso Lançar na Caixa movimentação Caixa Banco? Eu posso, eu consigo. Qual o problema? Eu não posso lançar movimentações financeiras onde depois eu queira visualizar qual foi a instituição que eu, que eu movimentei o valor. Ou seja, eu quero ver qual foi a autopeças que eu efetuei o pagamento desse valor, ou quero tirar um relatório no final do mês de quantidade de notinhas que eu paguei para essa autopeças. Eu não posso fazer pela movimentação de caixa-banco, porque eu não consigo tirar esse tipo de relatório. Então, a movimentação caixa-banco é transferências de valor, né? é para ser feito transferências de valores entre caixa-banco, banco-banco, banco-caixa, ou para fazer pagamentos de coisas, como por exemplo eu fiz compra do pão, pagamento do frete, né? compra do pão, pra... porque eu quero saber no final do mês quanto que eu gastei com o pãozinho. Mas eu não quero saber em qual padaria que eu gastei esse valor. Ou seja, eu não quero tirar um relatório da padaria. Eu só quero saber qual foi a despesa movimentada. Qual foi o valor movimentado para qual despesa, né? Quero o total geral ali de quanto que eu gastei com pão. Se eu precisasse tirar um relatório então da padaria, o certo não seria fazer por aqui. O certo seria fazer o lançamento no Contas a Pagar. Fazer a movimentação manualmente, vamos dizer assim, igual aqui da Pag PagSeguro, né? Então eu sei que eu paguei R$ 78,03 para a PagSeguro no dia 22 do 10. Se eu quiser tirar um relatório, então, para saber o quanto que eu gastei com a PagSeguro, eu consigo. Eu consigo ir lá no relatório, financeiro, caixa, financeiros, caixa, contas a pagar. E aí, eu pego da data inicial, vamos supor, do 1 de 10 de 2021, qual fornecedor que eu quero? Só a PagSeguro. E aí, eu quero por pagamento, confirmo. E aí, ele vai pegar da data inicial da, até a data final, quanto que eu paguei para PagSeguro. Se eu fizer essa taxa pela movimentação de caixa-banco, eu não consigo visualizar então o total que eu paguei de taxa de cartão mês inteiro para PagSeguro. Tá? Então a movimentação financeira, a movimentação de caixa, eu até consigo tirar um relatório de movimentações de caixa aqui, né? Ó, movimentação de caixa banco. Mas pode ver que eu não consigo escolher a instituição, o, o fornecedor, né, para onde que foi o valor. Eu consigo visualizar pelo plano de contas. Mas para onde foi o valor, para qual empresa. Quanto que eu paguei para PagSeguro, quanto que eu paguei para Moderninha, quanto que eu paguei para Nubank de taxa, não consigo visualizar. Então, movimentação Caixa Banco é correção de caixa, transferência de valores, entrada, saída, pagamentos, mas todas as movimentações que eu fizer no caixa são movimentações onde eu não precise visualizar depois esse terceiro para onde eu movimentei o dinheiro, igual o recebimento se eu fiz o recebimento de valor de um cliente, também não vou fazer na movimentação de caixa, eu vou lançar no contas a receber manualmente. É só gerar um novo código aqui, colocar a data de vencimento, valor e o cliente que me pagou, para depois tirar um relatório desses recebimentos. Tá? Então, fechamento de caixa, consigo visualizar aqui na gaveta o quanto que eu movimentei. Tenho agora no caixa 138. Vou trocar para o Itaú. No Itaú eu tenho 700. E se eu quisesse somar os dois, eu limpo o código caixa-banco, deixo em branco, confirmo. E aí ele traz para mim o valor total movimentado no Banco do Brasil, na caixa e no Itaú. Saldo inicial, todas as vendas e as entradas. Primeiro ele vai trazer para mim as entradas. Né, ó. Tenho então um total de entrada de 250. Saldo inicial gaveta. Sangria 400, ou seja, a entrada no Itaú. Da né, entrada no Itaú. Lá embaixo eu tenho a retirada. Sangria 400 que eu tirei da gaveta. E aqui em cima eu tenho a entrada no Itaú. Total de entradas: 620 reais porque ele está pegando a movimentação também né a sangria que eu fiz total de saídas ele vai fazer um, um leque de todas as movimentações todas as saídas para mim e lá embaixo eu tenho 432 de saída por causa dos 400 reais que eu fiz da retirada do valor vamos pagar uma despesa vamos pagar uma despesa pelo Itaú né vamos lá movimentação caixa tem um 700 no Itaú, então vou trocar o banco aqui agora. Vou falar aqui do Itaú, hoje eu estou tirando 137,50. Vamos pegar picadinho, ó. Transferência não, plano de contas, vou apertar o F4 aqui. Vamos falar que é compra de mercadoria para revenda. Compra de peça. Então eu tirei 137,50 para comprar alguma peça. Eu posso até colocar o valor ali e colocar no histórico qual foi a peça que eu comprei. Vamos supor que vamos colocar um plural aqui para supor que foi mais de uma peça que eu tive que comprar e vou confirmar. Como eu falei, não vou conseguir tirar um relatório para saber onde eu comprei, mas eu consigo visualizar no final do dia o total de dinheiro que eu, que eu usei do banco ou da gaveta para compra de peça, né? Fechamento de caixa. Vou limpar aqui novamente, escolher os três primeiros, pesquisa por data de baixo e considera confirmar na tela. Agora eu tenho uma movimentação de compra de peças, só que foi do Itaú, né? Então, se eu escolher o Itaú, ele traz dos 700 que eu tinha. Agora eu retirei 137,50. No Itaú eu tenho 562,50. Então, se eu quiser ver um relatório das movimentações de caixa, financeiro caixa, relatório das minhas movimentações de caixa banco, da data inicial até a data final. E aí eu quero o grupo de contas ou o código do plano de contas. Vou apertar F4 aqui, vou procurar só compra de mercadoria para revenda. E vou confirmar na tela. Da data inicial até a data final eu gastei com compra de mercadoria para revenda R$ 137,50. Mas perceba, não aparece qual foi o fornecedor. Por isso que eu não aconselho jogar compra de mercadoria pela movimentação de Caixa Banco. Senão seu financeiro fica sem. Vai faltar o detalhezinho, né? Vai faltar aquele, aquele registro para saber o quanto que você está gastando em cada fornecedor, em cada distribuidora de peça, de mercadoria, tá? Se eu for então no contas a pagar, eu conseguiria lançar manualmente, no contas a receber também. Como a gente está falando em movimentações financeiras, vamos fazer um lançamento manual no contas a pagar, né? Vou gerar uma nova. Como o último é o número 13, então eu gero a número 14, é só digitar. Hoje eu estou pagando 20 reais. Vamos procurar o fornecedor F4 ou Lupinha Ferro Velho. Estou comprando lá no Ferro Velho. A data de entrada, vamos colocar que a data de entrada é hoje. Vou colocar a sequência aqui. Se eu tivesse mais de um título, né? Título A, B, C, D, assim por diante, para saber em qual a letra que eu estou, vamos colocar o A ali. E aí de onde eu vou tirar o dinheiro? Vou tirar o dinheiro do Itaú porque eu não tenho mais movimentação ou não quero mais movimentar a gaveta. Então posso escolher, ó, Se eu vou tirar o dinheiro os 20 reais da gaveta ou os 20 reais do Itaú. é hoje, mas eu vou deixar em branco por enquanto. O que que eu paguei? Vou falar que eu paguei um recibinho. Peguei lá no ferro velho alguma mercadoria, alguma peça, uma re remanufatura ou produto que está OK, sei lá. Alguma coisa que foi retirada de, do veículo, mas está tá em condições né, de reuso. Plano de contas. Aí eu vou escolher compra de mercadoria para revenda. Que é isso que eu estou fazendo. A forma de pagamento foi dinheiro. Hoje, então, vou colocar aqui que foi dinheiro e o valor foi 20 reais. ENTER. Deu entrada, então, aliás, deu, re... deu saída, né? Retirei, foi conta a pagar. Retirei mais 20 reais da gaveta. Se eu quiser ver, então, visualizar o quanto que eu fiz de movimentação, relatório, financeiro, caixa, contas a pagar, quero ver o quanto que eu paguei para o ferro velho, mês inteiro, da data inicial até a data final, né? Poderia pegar aqui, ó, primeiro do 10 a 26 do 10, Quanto que eu paguei pro ferro velho? Por vencimento ou por pagamento? Vamos pegar por pagamento. Confirmar, tela. Aí ele vem o total de coisa que eu comprei no ferro velho. Ó, tô comprando bastante coisa no ferro velho, né? Estou usando bastante mercadoria de remanufatura. Ou pegando produto bom, com o um precinho mais em conta ali. Às vezes é um item que, sei lá, um carro bateu a traseira. A frente tá boa, né? Vou tirar ali um filtro, um filtro de, de ar, um filtro de ar condicionado original. Se o carro tem uma baixa quilometragem, os produtos estão em boas condições, uma junta de cabeçote, pistão, né? dá para correia. Então eu consigo tirar bastante mercadoria ali em bom estado, em boas condições, para vender o produto ou para fazer uma manutenção barata para o meu cliente. Aí também depende do que o cliente quer, né? Se o cliente não se importa ou se ele prefere pagar mais barato num produto que já foi usado. Então, só para o ferro velho eu tive R$ 1.260 em despesa no mês, né? Do dia 1 28... só dia 22 do 10 o tanto de pagamento que eu fiz. Do dia 1 do 10 até hoje: R$ 1.260. Se eu fiz esse tanto de pagamento no ferro velho, deixa eu ver se meu caixa tá aberto, tá certo, né? Vamos ver o Itaú primeiro, do dia 1o de 10 de 2021. Então, por isso que eu falei, o fechamento de caixa é para você visualizar um demonstrativo. Eu posso pegar o demonstrativo do mês. Quero ver o Itaú, como é que tá. Se eu estou no positivo, no vermelho. Se eu estou no negativo, eu tenho que fazer entrada de dinheiro lá, né? Tem que corrigir isso aí. Ok. Então tenho R$ 3.008,67 no Itaú. Fiz os pagamentos, fiz as saídas, né? Total em boleto R$ 1.045. O valor de cartão de crédito. Tive então um total de entrada no Itaú de R$ 5.200 e de saída R$ 2,191,33. Então eu tenho agora 3 mil reais 867. E a gaveta? Vamos ver como é que eu movimentei a gaveta desde o dia 1. 227,30 na gaveta. Quero zerar a gaveta, quero tirar esses R$ reais e centavos. Quero limpar o valor. Então eu posso fazer uma sangria total. Posso pegar os 227,30 para zerar a gaveta hoje. Só que aí eu começo a pegar os valores, né, o saldo, o extrato do dia 1 até o dia 26. Então eu posso fechar o caixa todos os dias ou posso abrir na segunda e fechar só no sábado. O ideal é não deixar o caixa valor na gaveta ou no banco de um mês para o outro. O ideal é abrir e fechar, pelo menos semanalmente, quinzenal. E não deixar do dia 31 para o dia 1. Pelo menos da gaveta. Chegou no dia 31, ali limpa a gaveta. E abre a gaveta no dia 1 do mês seguinte. Tá? O ideal é esse. Então eu tenho na gaveta do dia 1 até hoje, 227,30. E aí eu posso fazer uma sangria total. Posso retirar o valor total fazendo movimentação de caixa-banco. Vou gerar uma nova, gaveta, hoje, 227,31, opa, 0,31, transferência sim, plano de contas, F4, vou colocar algo que seja negativo relacionado à transferência de caixa, é, fechamento, mês, vamos colocar fechamento do mês, confirmar. Confirmar transferência, sim. Para onde eu vou mandar o dinheiro? Vou mandar para o Itaú. Plano de contas. Vou fazer entrada no Itaú. E confirmar. Agora, se eu visualizar o caixa do dia 1 de 10 de 2021 até hoje, gaveta, vou escolher os três primeiros. Pesquisa por data de baixa. Considero o saldo do dia anterior na tela. Menos um. Errei ali a movimentação. Ficou um negativo 0,01 negativo. Tenho que arrumar o caixa. Quais seriam as melhores formas de fazer o acerto do caixa? Eu posso deletar essa movimentação e fazer ela novamente. Não tem problema, ó, só eliminar. Quando eu elimino a movimentação de caixa, se eu tiro o relatório novamente, ele retorna ao anterior. Confirmar na tela, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Tá certo, acho que ele não atualizou o saldo. Bancos barra caixa, menu tabelas, banco barra caixa. Vamos ver a gaveta como é que ficou, saldo do mês. Olha aí o que aconteceu. De onde ele está tirando o negativo? Vou fazer novamente devagarinho, ó, devagarzinho. Vou lá no menu tabelas, banco/barra caixa. Se eu visualizar todos os bancos, tem ali em cima um saldo do mês, ó. Conforme vira um mês para o outro, né? De setembro para outubro, outubro novembro, novembro dezembro, dezembro, dezembro de janeiro, assim dessa forma. Toda virada de mês ele vai salvar o valor que você tinha ali em gaveta. Então ele tinha atualizado, eu fiz a sangria, ele tinha salvo o 0,001. Vou eliminar isso aqui. E aí eu posso atualizar o saldo do banco. Utilitários, eu tenho aqui no Utilitários, atualiza saldo do caixa e do banco. Vamos ver como é que tá minha gaveta hoje, então vamos. Vamos atualizar o CX, né? Mês 10. Vou confirmar. Processo efetuado com sucesso. Eu posso também reorganizar os arquivos. Ah, mas isso é um erro do sistema? Vamos supor, você tem 10 terminais trabalhando, vendendo, comprando, vendendo, comprando. Conforme um terminal faz uma venda, é atualizado esse valor, esse saldo na gaveta, no caixa, no banco. Então, eu estou reorganizando ou atualizando o saldo do caixa para ele pegar todas as movimentações que foram feitas e não foram lançadas no sistema lá. Então, deu o negativo. Ó. Continua com o negativo. Vamos pegar o fechamento de caixa para ver por que, que ele está trazendo o negativo. Pesquisa por data de baixa, considera o saldo do dia anterior, confirma na tela, menos 109,31. Então o meu caixa estava errado, e eu, aí eu fui fazendo um monte de movimentação, como está no título do vídeo. Acertar a caixa banco, né? arrumar as movimentações financeiras caixa banco. Quando você dá baixa de um título, contas a receber, contas a pagar, ele vai atualizando o caixa de forma automática. Se essa atualização não foi feita, você deletou alguns títulos, você. Caiu a rede na, na, na oficina. A venda que foi feita no terminal não gravou, não chegou a gravar, perdeu a comunicação com o servidor. As vendas que foram feitas não foram atualizadas. O meu sistema, por exemplo, aqui eu deleto muito o título do Contas a Receber. Então, conforme eu atualizo, deleto um título, recebo um título, eu preciso gerar as rotinas ali de atualização de caixa-banco, né? Se eu pegar o um mês 9. Mês 10 e atualizando as informações do caixa e do banco, ele vai colocando lá no saldo do banco o valor que eu tenho no mês. Tá lá ainda. Eu continuo com 0,01 0 negativo. Como é que eu vou fazer esse acerto aí? Se eu tirar um relatório de fechamento de caixa do dia 1o do 10 de 2021 até hoje, vamos ver se ele aparece o 0,01 negativo ou se ele aparece mais negativo. 0,01 negativo. Provavelmente esse valor foi alguma movimentação que eu fiz errado. Né? Eu já retirei lá da movimentação de caixa banco. Já tirei o valor. Então, o que eu fiz de errado? Que ficou os 0,01. Olha o 1 ali do fechamento do mês, né? Era 227,30 que eu, te, eu teria que transferir. Eu transferi 227,31. Tirei da gaveta, né? Eu retirei a entrada no banco e não retirei da gaveta. Então, as movimentações de transferência ela amarra gaveta ao banco. Se a movimentação ficou errada, você tem que retirar as duas: você tem que remover a entrada do banco e a retirada da gaveta. Então, tudo que você for fazer na gaveta, no banco, você precisa tomar cuidado, precisa se atentar. Ali não foi erro do sistema. E eu rodei, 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 rodei para mostrar para você que a movimentação pela metade, tanto o lançamento quanto a dele, deleção, né, deletar a movimentação, vai gerar um erro para você no caixa. Tá? E o intuito desse treinamento é exatamente isso, você saber onde está procurar, né? Onde está o erro. 118. Vamos pegar do dia 1 do 10. Como eu tive venda, tive movimentações do dia 1 até hoje, olha lá, 227 e 227,30, não 227,31. Então, se eu quero zerar, eu tenho que tirar o valor correto, 227,30. Vamos fazer a movimentação lá, fechamento de caixa, movimentação caixa-banco, vou gerar uma nova. Como eu deletei, ele voltou para o número 14, vou tirar da gaveta, hoje. 227,30, não 31. Transferência sim, plano de contas F4, vou fazer a transferência negativo, então vou tirar da gaveta, fechamento do mês. Confirmar a transferência, sim. E aí eu vou depositar onde? No Itaú. Então eu estou retirando lá atrás os 227, 30 da gaveta, e aqui estou fazendo a entrada no Itaú de 227,30 para o fechamento do mês. Vamos ver agora como é que ficou a gaveta, então. Do dia 1º de 10 de 2021 até 26 de 10 de 2021, gaveta, escolho os três primeiros, pesquisa por data de baixa e considero o saldo do dia anterior, confirmar na tela, zerei. Agora sim, minha gaveta está certa. Amanhã eu posso fazer o lançamento diário, a abertura de caixa, a entrada do valor. Então, no último dia do mês, o certo seria você fazer isso: tirar um relatório do dia 1 até o final, ver o que ficou na gaveta, sempre considerando o saldo do dia anterior, para ver se ele não vai trazer nada do dia 30 do 9. Então, do dia 30 do 9 ele não trouxe nenhum valor. né? Tive as aberturas e os fechamentos de caixa. Tive adiantamento para funcionário, tive sangria do caixa banco olha lá, fiz todas as movimentações. Então na gaveta deu um total de 1.229,30 de entrada o mês inteiro e de saída 1.229,30. Eu tenho o demonstrativo do caixa do mês inteiro. Se você pegar, é lógico que o seu relatório vai gerar um pouquinho mais de páginas, né? Lá em cima tem as setinhas para você navegar entre as páginas e visualizando movimentação por movimentação. Posso colocar para ele trazer o resumo de venda, resumo de prestação de serviço. Aí esse relatório agora vai ficar um pouquinho maior, né? Agora geraram duas páginas. Foi gerado duas páginas. Ó. Página 1 e 2. Eu tenho as movimentações e as vendas. Então tem as movimentações de caixa banco e o resumo de venda produto serviço lá embaixo. As setinhas habilitaram, né? Vou para a próxima página. E aí ele vai me trazer o total, ó, todas as vendas que eu fiz. Total da data, total do período, mão de obra, alinhamento, troca de óleo. Então, o caixa tá OK, né? Demonstrativo do caixa bateu, gaveta finalizei. Vamos ver o banco como é que tá. Itaú confirma na tela. Aí eu pego o extrato bancário para ver se bate, né? Com os 3, 235 e Se eu não quiser trazer tão detalhadinho assim, eu posso tirar os resumos. Ah, eu quero que apareça com títulos de forma analítica. Ele vai trazer todos os títulos do contas a pagar e receber de forma detalhada. Tudo que eu paguei, então, contas a pagar e receber, as movimentações de caixa banco. Um pouquinho mais detalhado para mim. Todos os títulos pagos, ó. E recebidos, então a vencer no contas a receber, tudo que eu recebi: 2.300. E no contas a pagar, tudo que eu paguei. Vou para a próxima página. Finalizou aqui e 2.53.83, né? Porque eu não coube na página anterior. Tá. Mas ele traz todos os valores de entrada e saída. Praticamente, quase que eu empatei, né? 3.235.97. Total. Gaveta. Quero ver todos os títulos gerados na gaveta. Também consigo visualizar os títulos de entrada e de saída. Então esses são as, essas são as movimentações de caixa banco, entrada saída de valor pela movimentação de caixa de banco. Vocês viram até como lançar título de forma manual, né? Tanto faz contas a pagar ou a receber, o formato é o mesmo, tem que tomar cuidado com o plano de contas, colocar o plano de contas certo. Aí chegou no fechamento do mês, para quem possui a versão Plus do sistema, eu quero ver, quero visualizar como está a minha empresa. Quantidade de movimentação de caixa, pagamento, compra de pão, cigarro, valezinho, quantidade de movimentações. Contas a pagar e a receber e movimentação de caixa-banco, quero ver o total de entrada e saída do valor, ou seja, eu quero um relatório de demonstrativo de resultados da minha empresa, o DRE, demonstrativo de resultado por período da minha empresa. A análise de resultados, esse relatório financeiro caixa, análise de resultados, vai me dar mastigadinho o quanto de venda de entrada, quanto de valor que eu tive de recebimento mês inteiro e o total de saídas que eu tive, só que ele vai detalhar tintim por tintim. Vou pegar ali do dia 1 do 10 até 26 do 10. Vou pegar um analítico, né, bem detalhadinho ali, período analítico e vou na, visualizar na tela. Então, por isso que eu falei, escolha o plano de contas correto para fazer movimentação de caixa-banco e para lançamento do contas a receber e contas a pagar. Olha como vem esse relatório de demonstrativo. Gerou duas páginas. Então, vamos para a segunda página ali para ver os totais: total de despesa e total de receita. Total de despesas: 293,33, total de receita. R$ 3,94. Eu usei exatamente 74% da minha receita. Praticamente eu estou trabalhando para pagar dívida. Não tive tanto lucro, né? Se a gente pegar um lucro de 26%, é pouco. 26% e ainda não paguei o aluguel. né? Não, não paguei conta de água, luz, telefone. E aí, o demonstrativo me traz valores e porcentagem, o quanto que eu estou utilizando por conta e por grupo. Então, taxa de cartão, eu utilizei 78,3%. Aliás, 78,3 reais, né, que equivale a 2,52% do meu faturamento de 3,94. E aí, ele vai pegando... Tintim por tintim, recarga de telefone olha lá, 15. Usei 0,48. Pão para o café 15, 0,48. Os fretes, 12, 0,38. Eu gastei mais com o que? Compra de mercadoria para revenda. Então não foi literalmente um gasto, né? Foi um investimento. Porque, com certeza, eu tive lucro nessas compras aqui, nessas despesas. Eu paguei pela mercadoria mas eu vendi essa mercadoria. Adiantamento com funcionário, então ele vai trazer bem detalhadinho, ó. Por isso você precisa visualizar plano de contas correto. E aí o total geral. Beleza? Então esse foi o treinamento básico, né? O financeiro básico, contas a receber, a pagar, movimentação de caixa e banco, tá? Até trazendo todas as informações do que o Plus faz para mim tá ok E aí não percam os próximos todo dia né os próximos vídeos quinta-feira tem mais uma transmissão ao vivo do todo dia tá então até lá até quinta-feira